Melo foi expulso. Quando a seleção brasileira. O Júlio César saiu catando borboleta. Quando a seleção brasileira foi eliminada. Tudo isso. Não foi só ele. Tudo se discute. Qualquer detalhe é apreciado. Quando o Brasil foi eliminado na Copa de 2006, se discutiu o meião do Roberto Carlos. Não, em 82, se discutiu o Júnior parado lá atrás. Exato. Dando condição para o Paulo. Então, não é que.